Estamos chegando aqui. Açaí. Andrezinho. Fala, Andrezinho. Foi sabadão, né? Bora. Fazer uma compra. Nós compramos esse final aqui. Compramos alguma coisinha lá no Barateiro. Olha, pessoal. Isso aí. Compramos alguma coisinha aqui lá no Fiel Barateiro. Uma sacolinha besta aqui, né? E agora nós vamos comprar mais alguma coisinha lá no. Lá no açaí. Bora, gente. Vamos com a gente entrar aí, vai.